Mas vamos à carta de Paulo, a 2 Timóteo. Carta de Paulo a 2 Timóteo no capítulo 4. Nós já falamos muito sobre essa palavra aqui, eu já estive trabalhando com os irmãos nessa palavra, mas durante essa semana o Senhor me incomodou para falar sobre isso. Eu não sei se está chegando a minha hora ou a hora de alguém aqui. Brincadeira, irmãos. Mas o Senhor, eu sou meio brincalhão, mas o Senhor sabe bem aquilo que fala com a sua igreja. Afinal de contas, nós somos filhos e o Pai sabe muito bem como tratar os seus filhos, amém? Então, vamos lá. 2 Timóteo 4, versículos 6 ao 8. Palavra que você conhece melhor do que eu, porque já estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício e o tempo da minha partida está próximo. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Desde agora a coroa de justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos os que amarem a sua vinda. Aleluia. Aleluia. Amém. Eu sempre falo desta carta de 2 Timóteo aqui. A carta de 2 Timóteo, ou a segunda carta de Paulo a Timóteo, é uma das cartas mais emocionantes da Bíblia. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, escreveu a maioria das cartas do Novo Testamento. E em todas elas ele expressa como a igreja deve se portar, se comportar, agir e andar. Paulo fala muito em andar em amor, andar como cristãos, andar santo. E Paulo então fala de todo o seu conhecimento que ele havia recebido, e como apóstolo ele então fala às diversas igrejas a quem ele escreve. Quando ele escreve ao jovem pastor Timóteo pela primeira vez, ele conclama Timóteo para que tome algumas atitudes, ou pessoalmente tome algumas atitudes, mas a sua segunda carta é um tanto quanto diferente, porque quando você está vivendo, quando você está aqui como eu e você que chegamos aqui hoje com saúde, às vezes com uma gripezinha, a vozinha meio rouca, né? A gente às vezes, que nem a irmã Janaína, que acabou de passar por uma cirurgia nos olhos e está aqui, graças a Deus. Aleluia. Não foi o irmão Marcelo que bateu nela, irmãos, foi o cirurgia. E ela está aqui hoje para agradecer a Deus, porque ela orou para que essa cirurgia acontecesse e Deus direcionou para que acontecesse. Deus seja louvado na sua vida, irmã Janaína. Então, nós, quando está tudo bem, parece que nós estamos, eu mando uma carta para você, um e-mail para você hoje, né? E falo de coisas corriqueiras. Agora, a segunda carta de Paulo a Timóteo é uma carta cheia de emoção, uma carta do coração, uma carta que não brotou na mente, mas uma carta de alguém que está pronto a morrer. Paulo estava preso, e eu já falei aqui, quando você está vivendo a vida, amém. Agora, quando você sabe que está pronto para morrer, o que, que é que você mais gostaria de falar? Ontem eu fiz essa pergunta para minha esposa. Se você soubesse que você vai morrer, o que você falaria? Eu não falaria nada, eu só ia orar. Eu falei, você está certa. Eu não ia falar com ninguém, eu só queria falar com Deus. Jesus, perdoe meus pecados e me leve para a glória. Então, ela é esperta. Mas é assim mesmo. Mas quando a gente ouve testemunhos, ouve histórias de pessoas que estão próximas à morte, chama toda a família e para cada um fala uma coisa. Você lê na Bíblia, Jacó chamando todos os filhos, abençoando de um por um. E aqui está Paulo. Paulo não tinha muito acesso às pessoas. Algumas pessoas o visitavam, ele estava preso. Ele sente pelo Espírito que chegou a hora dele, e tinha chegado. Em poucos dias ele seria morto. E aí Paulo começa a escrever para Timóteo.
Timóteo. Paulo derrama o seu coração. Paulo fala de coisas que talvez balançou um pouquinho Timóteo, porque nós já estudamos aqui algumas coisas, porque Timóteo, apesar de ter sido ungido, apesar de ter sido separado para o santo ministério, apesar de ter sido apontado pelos elders da igreja, apesar dele ter sido uma bênção, ele era meio tímido, ele era meio recatado, ele às vezes ficava meio assustado com as coisas, e Paulo fala: olha, não deixe que ninguém seja superior a você na sua mocidade, mas seja exemplo em tudo, seja alguém que tenha o coração voltado para as coisas de Deus. Paulo dá uma série de conselhos, mas chegando no final da carta ele fala assim: olha, eu estou te escrevendo isso, Timóteo, porque eu já estou sendo oferecido como sacrifício, como libação. Eu vou morrer, Timóteo. Você não vai ter mais o apóstolo Paulo te escrevendo e te ensinando o que fazer. Agora você vai ter que confiar inteiramente em Cristo. Agora o seu negócio vai ter que ser com Jesus. Porque se até agora você pôde contar com um pastor que mesmo à distância te escrevia, que mesmo à distância falava com você, agora você vai ter que se agarrar mesmo em Jesus. E agora o negócio fica um pouco mais diferente. Mas eu quero parar um pouquinho e observar aquilo que Paulo escreveu. Eu fico imaginando Paulo preso. Eu imagino tanta coisa que passou na cabeça dele. Eu não sei se ele ouviu uma fofoca dos guardas. Eu não sei se um guarda cutucando com o outro falou assim: ó, só mais essa semana. Eu não sei se ele ouviu alguma coisa. Eu não sei se o Espírito Santo veio para ele e falou assim: Paulo, se prepara, porque chegou sua hora. Mas ele pegou talvez aquela pena naqueles últimos instantes e começou a fazer uma reflexão da sua vida. E de tempos em tempos se faz necessário que eu e você reflitamos sobre a nossa vida. De tempos em tempos é necessário que você se assente e faça aquilo que o americano chama de assessment, aquilo que nós precisamos fazer com a nossa vida, acessar as áreas da nossa vida e ver o que é que precisa ser trabalhado. Eu acredito que Paulo, quando ele fez esse assessment, ou ele acessou a sua vida, essa introspecção, essa introspectiva, talvez ele olhou para toda a sua vida e ele começou a dizer: olha, Timóteo, eu já estou sendo oferecido por libação. E ele começa a falar de algumas coisas. E é interessante que nós, como crentes, quando nos avaliamos, poucos de nós chegamos à conclusão de que nós precisamos melhorar. Eu sou bom, eu sou uma boa pessoa. Eu sou um bom crente. Eu sou dizimista, eu vou na igreja todo domingo, eu não perco nenhuma reunião. Eu sou um crente que ora, eu sou, e nós fazemos as nossas reflexões. Mas é interessante que você e eu possamos avaliar as nossas palavras, as nossas ações, as nossas intenções, os nossos pensamentos. Eu sempre pergunto para vocês: o que é que nós viemos fazer aqui hoje? Qual é a sua intenção, a intenção do seu coração? Por que que é que nós viemos aqui? É importante que, vez por outra, nós avaliemos. E depois de pensar em todas as coisas, nós avaliarmos se o que somos, se o que temos, se o que fazemos tem servido para a honra e para a glória do nome do Senhor Jesus. Porque muitas vezes aquilo que somos, aquilo que fazemos, aquilo que temos, não é para a glória do Senhor, não é pelo amor ao próximo, mas para nos satisfazermos a nós mesmos. Quando concluirmos a nossa avaliação, precisamos detectar pontos que precisam ser mudados, reconstruídos, reconciliação, irmãos, com coisas e pessoas e com Deus, que às vezes nós precisamos fazer. E sempre que nós nos reavaliarmos ou avaliarmos, nós precisamos firmar propósitos, renovar alianças, principalmente com Deus. Por que que eu estou pregando isso hoje? Porque nós chegamos no final do ano. Está quase hora de começar um novo ano. Chega, eu sempre falo aqui, 31 de dezembro é o dia das promessas. Prometemos, tem gente que promete começar uma nova dieta, né? Em janeiro eu vou fazer dieta, vou perder 50 quilos. O outro começa, faz propósito disso, faz propósito daquilo. É tempo de fazermos propósitos com Deus o tempo todo. Sempre nos reavaliarmos. Entendendo, é claro, que nós temos as nossas limitações.
Paulo escreve aos Coríntios e fala na sua segunda carta, no versículo 3, no capítulo 13, no versículo 5, ele diz: examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé, provai-vos a vós mesmos, ou não sabeis quanto a vós mesmos que Jesus Cristo está em vós, se não é que já estáis reprovados. É interessante que Paulo, ele, assim como Jesus, ele não disse: olha para a vida do irmão, olha para a vida da irmã. Ele disse: olha para você mesmo, avalie você mesmo como você está em Jesus. Ou não sabeis que Jesus Cristo está em vós, se não é que já estáis reprovados? Porque as pessoas que já foram reprovadas, talvez Jesus nem esteja nelas. E eu não quero entrar aqui em doutrina de quem é salvo para sempre ou não, mas é só para você pensar. O apóstolo Paulo, ele avaliou-se, ele fez uma avaliação, e ele diz no versículo 6: quanto a mim, eu estou sendo oferecido por aspersão de sacrifício, e o tempo da minha partida está próximo. Combati o bom combate. Então eu quero chamar a sua atenção nessa manhã, em pouco tempo que nós temos, para combater o bom combate. O que significa isso? Para que se compreenda melhor a caminhada cristã até a vida eterna, Paulo faz uma comparação. E é bom que nós nos lembremos, porque a vida cristã é semelhante a uma luta corpo a corpo. Pode ser judô, boxe, alguma coisa que é corpo a corpo, ou até mesmo uma corrida no atletismo. E ele faz essa comparação. Uma maratona, onde para que se atinja o alvo necessário, você precisa obedecer regras pré-estabelecidas. Você precisa de tempo gasto em treinos. Você precisa de perseverança, determinação, renúncia, esforço, luta. Você precisa tentar, você precisa não desistir. A cabeça tem que estar boa, o coração tem que estar bom. Deus sempre estabeleceu regras. No Velho Testamento nós temos os 10 mandamentos. No Novo Testamento, Jesus vem com o Sermão do Monte. E às vezes nós olhamos, eu tenho falado aqui do Sermão do Monte há algum tempo, mas às vezes nós olhamos para o Sermão do Monte como uma palavra bonita de Jesus. Ali são as regras do cristão, do novo cristão. Ali estão as leis de como ser um cristão. Não leis enforçadas, não leis que são obrigadas, mas leis que, quando você tem o coração transformado, a sua vida passa a produzir. E essas regras que Deus nos deu, muitos não querem obedecer. O grande problema do evangelho anunciado hoje é que não se fala mais em regras. E eu não estou falando em lei somente, não faça ou faça. Eu estou falando que hoje se prega um evangelho onde tudo é livre. Você pode viver da forma que você quiser. Agora, existem regras naturais para a vida cristã, e nós precisamos obedecê-las. Se queremos ser puros, se queremos ser santos, o pecado continua sendo pecado. Roubar continua sendo pecado, mentir continua sendo mentir. Roubar não deixou de ser roubar. Tudo isso é pecado. Prostituição é pecado. Adultério é pecado, a despeito do nome que usam para entretenimento, para traição, para qualquer coisa desse tipo, isso ainda é pecado. Homossexualismo pode até ser aceito pela sociedade, mas não muda a cabeça de Deus. O que é certo, e o que é errado, é errado. Deus criou uma lei natural das coisas, e nós podemos até fazer as coisas politicamente corretas, mas eu quero saber se aquilo que você está fazendo agrada a Deus. Porque o caminhar cristão, eu sempre falo aqui, não é uma série de arrepios e coisas que você sente, mas é a firmeza no fundamento da palavra de Deus. É a palavra de Deus que nos traz juntos com Ele. Não importa o que estão anunciando por aí, o que importa para nós é a palavra de Deus. Regras pré-estabelecidas pelo próprio Deus para que nós sigamos. Treinamento. Muitos de nós queremos um evangelho mágico. Irmãos, Deus não é mágico.
você ir no YouTube, você vai ver lá os mágicos fazendo mágica. Se você já foi num show de mágica, é até legal ver um show de mágica. É intrigante como que ele fez. Mas Deus não é esse tipo de pessoa. Deus é Deus sobre todas as coisas. Ele tem o controle de todas as coisas. Ele está sentado no seu trono. Deus não faz truques de mágica com a gente. Às vezes eu tenho que explicar alguma coisa para a minha nova filha e ela me fala assim, mas como é isso? Eu falo, é simples, você vai fazer um teste de matemática, não adianta você orar a noite inteira para Deus te ensinar, Ele não vai fazer isso. Agora estuda o tempo que você tem que estudar, aprenda o que você tem que aprender, e aí você pode orar para Deus te fazer lembrar no momento da prova, porque é isso aí que nós fazemos. Então existe uma parte que nós precisamos fazer. Por isso mesmo que tem a Bíblia dizendo assim, olha, andai, renovai a vossa mente. Não é Deus fazendo mágica em você, é a palavra de Deus se transformando dia a dia, conforme você lê e observa a esta palavra. Por isso que desde o início Deus chega em Josué e fala, Josué, não aparte da tua boca o livro desta lei. Dele não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda. Por quê? Porque a lei do Senhor está aqui, porque a palavra de Deus está aqui, na sua palavra, contida na Bíblia. E nós não podemos, de maneira nenhuma, deixar de sermos treinados pela palavra. Seja qual for a sua habilidade esportiva, profissional, cultural, o seu sucesso, o destaque de se fazer algo, está no treinamento, está na prática. Você não se torna um bom carpinteiro se você só assistiu aulas de vídeo, se você só viu alguém fazer. Você não se torna um bom jogador de basquete vendo o Magic Johnson lançar as bolas e acertar todas. Aliás, qualquer jogador de profissional de qualquer coisa treina 200, 300, 1000 vezes a mesma coisa por dia. Eu estava falando com a minha filha e ela falou assim, pai, eu tive que fazer um determinado chute 500 vezes com cada perna. Eu falei, mas por que isso? Porque eu tenho que ser boa nisso. Porque eu sou professora e professor tem que saber o que está fazendo. Falei, ah, bom. Mas é o fundamento. Agora nós não. Nós lemos a Bíblia uma vez a cada 3 meses e achamos que estamos bem com Jesus. Achamos que estamos bem com a vida cristã. Crentes que têm acesso a tantas versões da Bíblia em seu celular, na sua casa, tem 20 Bíblias na sua estante, mas não tira meia hora com Deus para ler a Bíblia. Exige esforço, exige treinamento. Em outras palavras, quando você gasta tempo para e treina para aquilo que você quer fazer, Deus tem condições de te abençoar. Não adianta você falar, ah, Jesus, eu quero um bom emprego e você nunca se preparar para ele. Não adianta você falar, Senhor, eu quero que encha essa igreja aqui, mas que não caiba de gente se eu não tenho condições de cuidar nem do pequeno grupo que nós temos. Deus sabe o que faz. Precisamos de perseverança. Esse negócio de combater o bom combate, irmãos, falha, talvez aqui alguém já fez isso, alguém, pelo menos aqueles que já foram militares aqui, tem hora que você está lá no meio de um exercício, no meio de algo real, que você quer entrar debaixo de um carro, quer se esconder, você não pode, tem que ter perseverança. Tem hora que você quer desistir de um treinamento, você não pode, tem que ter perseverança. Crente que é crente tem que ser fiel. Na bonança e na tristeza. Na alegria e na tristeza, na bonança ou quando falta. Você não é fiel a Deus só porque Ele te dá. Você é fiel a Deus quando Ele não dá também. Pelo menos foi o que Jó falou. Aleluia. O bem de Deus nós aceitamos. O mal que Ele manda não aceitaríamos nós. O Senhor deu, o Senhor tirou. Bendito seja o nome do Senhor. Nós não adoramos a Deus pelo que Ele nos dá, nós adoramos a Deus pelo que Ele é. Ele é Deus, e sobre todas as coisas Ele está. Precisamos de perseverança, tem que ter determinação. Eu vou fazer, eu vou conseguir, o Senhor me fortalecerá. Irmãos, quando Davi olhou para Golias, você acha que ele estava... E o duro é que a gente canta aqui, né? Te louvarei.
Não importam as circunstâncias. E eu sempre pergunto, é de coração? Ou você está cantando porque todo mundo está cantando? Aí Davi vem e olha a circunstância. O que Davi fez? Ixi, não vai dar não. Ferrou. Não vai dar não. Eu não vi que era tão grande. De longe parecia menor. Agora ficou grande. Chegando de perto ficou grande. O rei, manda outro. Não. Davi estava determinado. Por que Davi estava determinado? Tu vens a mim com lança, com escudo, com espada, eu, porém, vou a ti, em nome do Senhor dos Exércitos. A determinação dele estava naquilo que ele cria, naquilo que ele entendia por ser o seu Senhor. Nós nos declaramos crentes, mas quando vem a luta, parece que falta determinação. Pastor, me ajuda, pelo amor de Deus, não aguento mais. Está difícil. Davi não, eu vou em nome do Senhor dos Exércitos, hoje mesmo eu darei a sua carne para as aves e os animais do campo, e toda esta congregação saberá que há Deus em Israel. Aleluia, há Deus em Israel, há Deus na nossa vida. Não perca a determinação de conseguir aquilo que Deus colocou no seu coração. Se é o bom combate, você será determinado. Renúncia. Precisamos renunciar a algumas coisas, irmãos. Isso é o que eu prego aqui todo domingo. Se alguém quiser vir após mim, tome a sua cruz. Renuncie-se a si mesmo. Tome a cada dia a sua cruz e siga-me. Renunciar, renunciar coisas, renunciar gostos, renunciar relacionamentos, renunciar trabalho, talvez, renunciar alguma coisa que vai te afastar de Deus. Renuncie, se esforçar, lutar até o fim, não desista. A palavra final não é do homem, a palavra final não está no seu pensamento, porque o diabo lançou uma seta, a palavra final vem do Senhor, e quando ele dá a palavra dele, ele sela com selo real, e quando ele sela com selo real, pode vir inferno, pode vir demônio, pode vir Satanás, a vitória é nossa no nome de Jesus. A vida cristã não é fácil. Paulo escreveu essa carta. Combater o bom combate não é fácil. Irmãos, eu fico pensando em Paulo, eu sempre falo aqui. Esse cara que falou que combateu o bom combate, quem não conhece a história dele, pensa assim, esse aí escreveu umas cartinhas lá, mandou para as igrejas e acabou. Que bom combate. Esse cara foi apedrejado, açoitado, preso, perseguido, mais de uma vez teve que sair para não morrer. Era feio que dói. Aqui todo mundo é bonito, né? Mas Paulo não. Paulo, ele foi perseguido pelos seus e quase morto, foi deixado como morto quando foi apedrejado. E aí as pessoas querem ter o que Paulo teve, mas não querem passar pelo que Paulo passou. Eu quero ter o poder de Paulo, eu quero ter a retórica de Paulo, eu quero saber falar as coisas e entender Jesus como Paulo, mas precisa combater o bom combate. Isso aqui ele escreveu no final da vida dele, experimentado, cheio de calos, cheio de cicatrizes, cheio de dores. Uma dor emocional fortíssima, porque aqui ainda nessa carta ele fala assim, Timóteo, olha, se der, vem ter comigo rápido. Traz a capa, está frio aqui. Traz também os livros e principalmente os pergaminhos, que era a palavra de Deus. Principalmente a palavra de Deus. Paulo não se separava da palavra. Esse bom combatente era alguém que estava alicerçado na palavra de Deus. Que não deixou de lutar um só instante, porque ele sabia quem era o seu Deus. Eu sempre desafio a igreja, você sabe quem é o seu Deus? Você sabe em quem você tem crido? Você sabe que no último dia ele se levantará e vai se levantar sobre essa terra e vai julgar? Você sabe que ele é o Deus que pode te dar a vitória ainda hoje? Do nada? Do nada? Meu Deus. Nós limitamos Deus.
Colocamos Deus dentro de uma caixinha de fósforo, nos nossos pensamentos mesquinhos e sem condições de ver o futuro. Deus é eterno, Ele não está preso no tempo, nem num corpo físico que o limita. Deus é Deus. E quando eu falo isso, parece que é um jargão, não é não, irmãos. Deus é Deus e Ele continua sendo Deus sobre todas as coisas. E só quando a gente vê coisas tão simples, como alguém me perguntando assim, mas se eu sou tão pequeno, por que que Deus se importa comigo? Será que Ele me conhece? E vem um salmista dizendo assim, olha, Ele me viu ainda informe, dentro do ventre da minha mãe. Antes que eu fosse formado, Ele me conheceu. Ah, meus irmãos, se Deus te trouxe aqui é porque Ele tem um propósito com a sua vida aqui. Aleluia, Senhor. Aleluia. A todos os vitoriosos nessa maratona da vida, no combate da fé cristã, está reservado o prêmio eterno, a coroa da justiça. A luta é difícil. A luta é difícil. A primeira batalha que nós enfrentamos é a nossa mesmo, a batalha interna. Porque nosso caráter, nosso temperamento, pecados não confessados, pecados não abandonados, impedem uma maior aproximação com Deus. O velho homem vai perdendo domínio. E aí vira uma luta grande. O novo homem precisa vencer para andar em santidade. Isso não é fácil. Esse negócio de andar em santidade não é fácil. Às vezes eu aconselho algumas pessoas, falo com algumas pessoas, e eu falo, olha, se você não fez certo até hoje, agora é hora de você começar a fazer certo. Porque como cristãos, a nós não cabe julgamento. Ah, mas você era assim, hein? Você lembra o que você fez? Já falei aqui, Deus conhece o seu pecado e passado, e te chama pelo nome. O diabo conhece o seu nome, mas prefere te chamar pelo seu pecado. Aí, ô mentiroso. Nossa, eu mentia tanto, meu Deus, agora. Ô ladrão, nossa, eu era ladrão. Ô prostituta, nossa, eu fui prostituta. Ô adúltero, nossa, eu já traí. O diabo, ele fica apontando coisas do seu passado. Deus não. Deus, ele diz que dos seus pecados, ele não se lembra mais. E quando ele te chama pelo nome. Glória a Deus. E ele diz assim, Marcelo, eu quero te dar uma nova vida. Meu Deus. Ele te diz, João, Joaquim, Manuel, qualquer um, Maria, eu quero te dar um novo nome, uma nova vida, mudar a sua estrutura por completo. Você precisa caminhar comigo, essa caminhada cristã não é fácil. Não é fácil. Perdoar alguém não é fácil. Amar aqueles que nos odeiam não é fácil. Mas Jesus nos chamou para fazer a diferença. Se fosse para ser qualquer um outro, Jesus não tinha chamado você e nem morrido por você. Mas Jesus nos chamou para fazer a diferença. Paulo diz assim, porque eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. E com efeito, o querer está em mim, mas não consigo realizar o bem. Porque não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, esse faço. É uma briga. Pô, errei de novo. Puxa, eu estou tentando ser um crente fiel, mas errei de novo. Puxa, aí vem o diabo. Você não tem jeito mesmo, não. Você não tem jeito, rapaz. Você nasceu assim. Você é ruim mesmo. Ih, minha filha, você não tem jeito não. Você nasceu ruim assim mesmo. É hereditário. Sua bisavó era ruim, sua avó era ruim, sua mãe era ruim. Você também vai ser ruim. Ha. A Bíblia diz que Ele veio e quebrou toda a maldição na cruz do Calvário. Que Ele levou sobre si as nossas enfermidades e principalmente as espirituais. Que Ele levou sobre si tudo aquilo, todo o pecado que era nosso, estava sobre Ele. E pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Por aquilo que fizeram nele, por terem batido, por terem maltratado, por terem feito tanto contra ele, era para ser em você.
era para ser você, era para ser eu. Mas porque ele teve misericórdia, ele se colocou no seu lugar, e por causa disso você foi sarado. Foi lhe dado um novo nome, uma nova vida. E hoje você pode caminhar em vitória. Ser cristão não é só vir na igreja uma vez por mês, uma vez por semana, não. Ser cristão é viver essa vitória todos os dias. Ainda que você não possa vir à igreja. Ai meu Deus, o pastor vai me matar, não fui na igreja hoje. Não, eu estou orando por você. Eu quero que você saiba que nós te amamos e que acima de tudo Jesus ama você. E porque Ele ama você, Ele te alcançou e te transformou, te deu nova vida. Então represente Ele nessa terra. Represente como um bom embaixador dEle. Nessa mesma preocupação, o apóstolo Pedro diz mais adiante: mas como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Pedro nos convoca a ser santos, a sermos santos. Mas vamos adiante, o relógio não para. A nossa segunda batalha é a batalha externa. Perseguições, decepções, hipocrisias. Quase não existem essas coisas, né? Perseguição, porque você vai ser perseguido. Ai, Deus, está difícil. Vai ler a Bíblia, irmão. Jesus falou: basta ao discípulo ser como o seu Senhor. Se eu fui perseguido, vós sereis perseguidos. Jesus foi perseguido. Você quer tratamento especial? Pede para morrer. Lá na glória vai ser tudo bênção. Aqui, não. Aqui, você tem que ser crente de verdade. Cabra macho, né, irmão? Como lá no Rio Grande do Norte. Cabra macho, cabra que aguenta o negócio. Porque, se não, você desiste. Vai ter perseguição, vai. Mas por quê? Porque você é crente. Não precisa de nada, é só por ser crente. E deixa eu te falar, quem está te perseguindo não necessariamente sabe que você é crente. Só que aquele que está nele sabe quem está em você. Meu Deus. O negócio é sério. Ser crente dentro da igreja, eu sempre falo, é lindo. O pastor coloca esse terninho aqui bonitinho, gravatinha, vem aqui, glória a Deus, aleluia, tá bom. E lá fora? A hora que o negócio aperta, como que é que acontece? Oh. Nós precisamos ser crentes de verdade, 24 horas por dia. Teremos dificuldades? Teremos. Mas Jesus morreu por isso. Vai aos pés dele, peça perdão, se reconcilie e continue, não desista. Vai ter perseguição. Decepções, irmão, é o que mais você vai ter. Você fala, eu não esperava isso dele. Eu não esperava isso dela. E é tão triste, porque a decepção vem de quem está próximo. Você não se decepciona com quem você não conhece. Não diz nada para mim. Ah, o fulano de tal fez tal coisa. Amém. Agora, quando é o seu esposo, a sua esposa, o seu filho, a sua filha, um amigo próximo, esse decepciona. E aí você tem que ser crente como Jesus mandou ser. Senhor, quantas vezes nós temos que perdoar? 7 vezes? Pedro estava abafando, né? O costume dos judeus era perdoar 3 vezes. Depois disso, virava a cara. Pedro falou, eu vou dobrar, coloco mais uma para dizer que eu sou crente mesmo, e Jesus vai gostar de mim. Jesus vai falar, é Pedro, você está bom mesmo, cabra. Olha, não. Jesus, quantas vezes nós temos que perdoar? 7 vezes? Jesus falou, não. Pode fazer 70 vezes 7. E aí a gente fica pensando, mas como perdoar as nossas decepções? Como perdoar hipocrisias? E é tão chato quando alguém te chama de hipócrita, né? Ou é tão chato quando você encontra um hipócrita, né? Que fala, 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 mas não demonstra nada daquilo que fala. Nós precisamos começar a fazer as coisas, irmãos, da maneira como nós pregamos. Quer ser crente? Não precisa falar nada, começa a demonstrar com a sua vida. Quer combater o bom combate? Comece a demonstrar. Alguns crentes não suportam a luta, por isso que tantos desistem. Porque pensaram que a vida cristã era fácil. Paulo fala, assim como recebestes o evangelho, andai nele. O fato é que muitos recebem como um conto de fadas. Vem para Jesus e acabaram seus problemas. Quantos aqui vieram para Jesus e acabou os problemas? Levanta a mão.
Quantos aqui vieram para Jesus e triplicou os problemas? Acho que todos, né? Se não, quadruplicou. Porque o evangelho que apresentam aí, não, você aceita Jesus hoje, ó, você está desempregado, amanhã você vai arrumar um emprego de presidente de uma multinacional. Você tem que trazer uma ofertinha. O que você tem lá? Não tenho nada. Ah, vende alguma coisa e traz. Vende a aliança, vende a correntinha. Ou então traz assim mesmo, que a gente derrete aqui, faz um bem bolado. Sempre tem um sacrifício envolvendo dinheiro. Por que será? São os enganadores, são os hipócritas. Jesus não manda fazer isso. Jesus manda confiar nele. No bem ou no mal. Tá bom, nós glorificamos ele. Tá ruim, nós glorificamos ele, porque nós sabemos que ele vai nos abençoar. Ele vai abrir a porta. Ele vai dar um jeito, ele vai dar um escape. Se ele não abrir a porta, é porque ele está tratando. E se ele estiver tratando, ele vai mandar o corvo cuidar de você. Mas ele não te desampara. Aleluia. Ele não desampara. Quando acabar a comida com o corvo, ele te manda para a casa da viúva. Mas ele não te desampara. Até chover, o Senhor vai estar cuidando de você. Mas vai chover. A seca não é para sempre. Vai passar, irmãos. Agora, não é fácil. Porque nós temos que lutar contra o corpo, contra a carne, contra a nossa vontade. E a nossa carne é preguiçosa demais. Fala, não, não vai dar mais. Não, tá, não sei, está difícil. Deus tem todo o controle em suas mãos. Ele vai te abençoar. A seca não vai durar para sempre. Virá a chuva. Não tem mais tempo para pregar hoje. Mas deixa eu só encerrar dizendo que você só pode completar a carreira de alguma forma. E essa forma é a forma bíblica. Ele diz, completei a carreira ou acabei a carreira. A vida cristã, ela é mais ou menos como uma carreira repleta de obstáculos, dificuldades. Mas ela é conferida de uma força sobrenatural que advém do próprio Deus. Você vai ter obstáculos como todos os homens têm. Seja crente e você não fica mais doente. Jesus cura tudo. Mentira. Você vai ter gripe, vai ter doença, vai ter câncer. Não estou profetizando isso na sua vida, pelo amor de Deus. Estou dizendo que você só vai ter as coisas porque você está num corpo humano. E eu sempre brinco aqui com a igreja, eu nunca vi Lázaro. Jesus ressuscitou ele, mas ele morreu de novo. Jesus ressuscitou só para mostrar o domínio dele sobre a morte. Não ressuscitou para Lázaro ser eterno. Eu sou crente, as coisas não mudam. Eu vou ter doença. Eu vou ter... Claro que Jesus cura. Jesus cura quando ele quer curar. Quando ele não quer, irmão, viva com aquilo. Paulo falou, olha, eu orei 3 vezes no negócio de espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me esbofetear todo dia. E Jesus me disse, a minha graça te basta. Tem hora que Jesus só manda a graça dele e fala assim, ó, segura aí, vai vencer. Mas Jesus não vai passar esse negócio, não. Eu vou te dar poder para vencer isso. Eu vou te dar graça para passar sobre isso. Às vezes não vem a graça como nós esperamos. Vem a graça como Ele quer. E quando Ele manda essa graça, Ele manda para fortalecer. Agora, é cheio de obstáculos, mas deixa eu te dizer, a vitória, o troféu, só vai ser conferido para quem chegar até o fim. Não dá para você desistir no meio do caminho. Eu já falei que essa corrida não cabe o segundo lugar. Não tem segundo lugar nessa corrida. Só tem vencedor e perdedor. Quando Jesus fala através de João às igrejas da Ásia, ele fala durante 6 vezes ao que vencer. Ao que vencer. Lá no finalzinho do Apocalipse, depois no capítulo 22 de novo, ou no capítulo 21, versículo 7, ele diz, quem vencer, ele dará todas as coisas. É só para quem vencer. Não dá para você desistir no meio do caminho e querer. Aí você fala assim, ah, mas então Deus é injusto. Deixa eu te falar aqui, eu já preguei aqui sobre a graça salvadora de Jesus. A graça é uma bênção, irmãos. Porque quando Paulo fala que nós somos salvos pela graça, ele está dizendo assim, ó, ninguém é tão pecador que não possa ser salvo, mas ninguém é tão justo que não necessite da graça. Essa é a graça.
Ah, esse aqui é uma tranqueira. Ele é alcançado pela graça e perdoado. Não, eu sou bom, eu não minto, eu não faço nada, eu não traio minha esposa, eu dou coisa para os pobres. Ainda assim você precisa da graça. Porque a graça é justa, ela equipara todas. Não tem nada mais justo para Deus do que a graça, porque equipara todos. Todos nós precisamos de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Não tem nada que nós possamos fazer para ser salvos a não ser crer nele. A carreira exige dedicação, coragem, poder espiritual, pois é impossível concluir essa carreira se não for assim. Cristo exige total dedicação. Ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Aleluia. Jesus está dizendo aqui, eu já expliquei isso e volto a dizer, não é você ser fiel até morrer, também é, mas o outro lado, ser fiel ainda que você tenha que morrer por isso, e aí é mais difícil. Ser fiel até morrer, acho que a gente consegue. Ser fiel ainda que você tenha que morrer é um pouquinho diferente, e o Senhor te chama para isso. Esse bom combatente, ele precisa ser fiel. E aí, quando você combate o bom combate, Paulo termina dizendo, guardei a fé. O mais importante de tudo isso é você conseguir passar por essa vida e guardar a fé. É você conseguir chegar no final da vida, ou se você tiver que morrer por isso, você dizer, Senhor, obrigado por ter guardado em mim a fé. Irmãos, aconteça o que acontecer, lembra disso, aconteça o que acontecer, combata o bom combate, não seja um crente covarde, seja um crente fiel, ainda que doa muito, seja fiel a Deus, não negocie princípios, não negocie a sua vida cristã por nada. Que a sua vida seja um espelho de Cristo, que a sua vida seja um exemplo para esse mundo. Não é fácil ser crente. O Evangelho é simples, mas é difícil. Ele é simples de entender, mas é difícil de praticar. Depende da ação do Espírito Santo em nós. Leia a Bíblia, ore, busque a Deus, pede entendimento a Deus, e Deus vai te esclarecer. Amém. O Senhor vai te manter. E quando chegar o seu dia, quando chegar o nosso dia, o Senhor estará nos esperando, porque nós poderemos dizer, combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Amém. Se o Senhor não te chamar individualmente, um dia nós ouviremos o som da trombeta e nós estaremos com Ele para sempre. Amém? Que Deus nos abençoe. Feche seus olhos. Pai, eu te louvo. Eu te louvo porque o Senhor é fiel e a Tua Palavra é fiel. Eu te louvo, Senhor, porque o Senhor tem nos fortalecido, o Senhor tem nos guardado. E ainda quando estamos abatidos, o Senhor nos guarda e o Senhor nos mantém. Pai, no nome de Jesus, eu quero te agradecer pela Tua Palavra. Te agradecer pela vida de cada filho Teu aqui. Fortaleça a Tua igreja, Senhor. Visita os doentes, visita o aflito, visita o cansado. Visita, Senhor, aquele que está sem vigor. Fortaleça, meu Deus, segundo a Tua Palavra. Visita, Senhor, a Tua igreja que precisa de um renovo neste lugar. Senhor, traga vidas, use as nossas vidas, Senhor, para trazer vidas a Ti. Pai, e que ainda que seja um por ano, mas que cada um aqui ganhe um por ano, Senhor. Que nós vamos aos poucos ganhando essa cidade para Jesus. E nós veremos a Tua luz resplandecer. Onde há trevas, que resplandeça a Tua luz através de nós, ó Deus. Que os homens vejam a Tua luz em nós, ó Deus. E que o Seu nome seja glorificado. Pai, traga saúde aos que estão doentes, força aos que estão desanimados. Que os nossos problemas sejam colocados diante do Teu altar e do Teu trono. E o Teu nome seja glorificado em nós. É no nome de Jesus que nós te pedimos e te agradecemos. Amém e amém. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. E todos digam amém. Amém. Uma boa semana para os irmãos.